profissional, categoria até 88 quilos, peso combinado. Quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador, o Corner Azul. Ele tem 32 anos de idade, 1,83 m, representando a cidade de Divinópolis e a academia Pantera Negra, TFD e Adam Karate. Ele tem 9 vitórias e 11 derrotas. Cidade de Betim e Academia PH e
Muito bem, senhoras e senhores, a 1 minuto e 7 segundos do segundo round, o nocaute técnico, o vencedor do Corner Vermelho é... Preta de calção Grace, Serginho Malandro.